A expectativa é muito positiva. A Tração é um grupo que já tem uma experiência longa com o negócio de motocicletas, um grupo muito profissionalizado. E eles estão entrando agora dentro da rede Yamaha para se somar aos parceiros que a gente já tem fortes na região. E eles, por todo o profissionalismo, por toda a dedicação, montaram uma estrutura muito bacana de atendimento dentro do novo padrão da Yamaha, que aqui em Recife ainda é a primeira loja, mas outras virão dentro desse novo padrão. Uma estrutura confortável, ampla, com uma gestão muito adequada, muito apropriada. A gente tem certeza que o cliente vai ser muito bem recebido, muito bem tratado aqui. A gente tem uma empresa no ramo de delivery, a gente entrega comida, e na época a gente estava muito na dúvida entre comprar uma moto concorrente ou Yamaha. E a Yamaha, ela veio para agregar muito mais valor, qualidade e conforto para nossas entregas, no caso. Peças também, fácil de encontrar, mais segurança, muito mais conforto para o nosso entregador. A nossa intenção de ter uma loja nesse padrão de qualidade, que é a exigência da fábrica, é realmente levar para vocês, consumidores de todos os níveis, de todo tipo de moto, um atendimento especial. E o diferencial é esse, pessoal, é sacar realmente o que o consumidor quer de mais conforto.